Dias, vlog! Começando a quarta-feira por aqui e tava agarrado ali nas edições logo cedo. Acordei bem cedinho, gente. Eu tô acordando 6 horas. Um dia só, acho que eu acordei 5 e pouco. Hoje é o dia que eu acordei mais tarde, eu acho, né? É, você acordou. A Lu também tá acordando cedo esses dias. Mas enfim, já estamos aqui, vamos tomar nosso café da manhã. Deixa eu virar aqui e mostrar pra vocês. Pra hoje vai ser somente esse ovinho fitness mesmo. Só que não. Ó, minha sogra foi na padaria, ela e meu sogro, eles saíram pra feira agora. E aí ela saiu e foi na padaria e fez questão de trazer essa rosquinha aqui, ó. Que ela disse que é muito gostosa, é com massa de carolina e ela é açucarada, sabe? Ela falou assim, vocês têm que experimentar. Você já comeu dela? Eu acho que ela tá confundindo, não é com massa de carolina, é com polvilho. Mas ela é crocante, sequinha, eu já vi fazendo. Enfim, e aí, ó, ela também trouxe isso aqui, que é tipo um sonho, um donut. Não é recheado? Não é recheado? Ah, eu acho. Deve ser só a massinha docinha, mas, gente... Olha isso. Boca d'água. Enfim, vamos comer aqui, porque hoje a gente vai bater perna, então vocês vão andar junto com a gente. Bora conhecer a liberdade. É, a gente tá querendo ir lá conhecer a liberdade, dar uma voltinha, né, eu por lá. Eu morei aqui, gente, há 11 anos e nunca fui, então acho que vai ser diferente pra gente também. Uhum. É isso aí, a gente vai mais tarde, a Vá vai com a gente e vai ser esse o rolê de hoje. Standing underneath the lights, looking to each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets. Yesterday has gone to sleep, so all that's left is you and me. Já nos arrumamos aqui, ó. E agora a gente vai pegar busão, pegar metrô, né? E aí a gente vai encontrar com a Vá lá no metrô pra gente ir pra Liberdade, né? Andar um pouquinho, conhecer, bater perna no centro, enfim. Antes de ir pra Liberdade, passamos aqui na feira, que os meus sogros estão hoje, ó. Minha sogra pediu pra gente passar, só pra ver a gente, né? Rua Padre Nildo Amaral. Ó, o cachorrinho. Uma barraquinha aqui, ó. Gente, depois a gente vai um dia na feira com vocês pra mostrar como que é um dia diferente. Domingo, que vai ser a feira de Guarulhos, aí a gente vai mostrar pra vocês no detalhe. Acordando cedo, pegando estrada. Isso é bem legal. Chegamos aqui na Liberdade, Lu tá aqui, a Vá aqui. A gente veio primeiro nessa... É tipo uma pracinha, assim, digamos. É bem arborizado, né? Tem um lago aqui com essas carpas bonitonas. Tá escondido, eu vou achar ali e mostrar pra vocês. Ó, tem algumas ali. Aí tem essas, ó, bem laranjinha aqui, ó. Tem umas... carpas. Tem umas bem graúdas aqui, viu? Falar pra vocês. Ó, aquelas ali. Enfim, bem legal aqui, ó. Tem umas tipo. É, não é cerejeira, né? Aqui é bambu. Aí a entradinha ali, ó, com essas luminárias japonesas, bambuzinhos. Bem legalzinho, gente. Bora explorar a Liberdade. Vai. Vamos entrar nessa lojinha aqui, gente, Marukai, pra dar uma olhadinha nas coisinhas orientais, ver se a gente acha alguma coisa pra experimentar, pra conhecer. Lojinha tem várias coisinhas, ó. Tem sushis aqui, ó. Prontinhos, ó, tá vendo? Morte, eu ia pirar nesse daqui. Ah, é aquele moti? É. Motizinho, ó. Nunca comi, não. Você já comeu, amor? Eu não. É na viagem.
R$9. Esse outro moti aqui também, ó, que vem mais, né? Tá R$16,90. Amor, a gente tem que experimentar um desse. Moti? Esse de feijão eu já comi, Saúl. Mas esse é colorido. Você quer o que? Tipo uma gelatinazinha colorida, ó. Lê aqui, Cunha, o que tá escrito. Ó, aqui tá escrito, gente, que é uma bala sabor gelatinosa. É, tá metendo louco porque tá escrito jelly aqui. Mete louco. Mete louco. A mãe ama isso aqui, ó. Ah, isso aí? A mãe gosta disso aqui. É, chiclete. Que é pequenininho. O que é isso? Você faz e fica igual. Eu faço? É, a gente faz. Eu não faço não, viu, pessoal? Ela que faz, eu não faço não. É mistura com a aguinha. Ai, que chique. Fica assim, é? É, tá bem mal. Acho... Eu não fazer. Nem sei pra onde que vai esse rolê aí. Isso aqui é o quê? Kit Kat? Kit Kat. Nossa, diferente, ó. Diferente? De morango. Tem várias coisinhas assim, ó. Diferente, ó. Kit Kat, ó. Só que também R$18,20. Esse pacotinho. Eu quero experimentar as balas. Balas? Ah, isso aqui que a Marinho mandou experimentar, ó. Isso aqui? Ela gosta. Ah, a gente comeu aquele dia, né? Ele é tipo um biscoitinho de arroz, só que doce, né? Isso aqui a gente já comeu, ó. Passa a barra, tem que experimentar. Aham. Aqui tem essa que é sortida, eu acho, né, ó. Mas será que a gente vai encontrar dessa? Essa é gostosa? Não sei. Lu tá querendo levar umas balinhas. Se tivesse sortida, ia ser mais legal. É. Porque aí... É essa aqui mesmo. Não, ó, essa é de soda, essa é de limão, essa é de coco. Oh, Emily, when did you fall out of love? Oh, Emily, when did the magic stop? Várias loucinhas pra comer comida japonesa e tudo mais, ó. Pratinho. Travessinha, ó. R$59. Tem decoraçãozinha também. Pra cá a gente tem umas xícaras, ó. R$35. Tem esses potinhos pra chá, pra colocar chá, ó. R$42. Isso aqui é tipo um alumínio, um plástico, não sei. Várias coisinhas, ó. Bugiganguinhas. Aqui tem garrafinha. Ó, ó os chinelinhos japoneses. Nossa, que da hora. Chinelo quadrado, gente, ó. Que legal, R$28,50. Este K35. Tem os hashizinhos aqui, ó, também. R$22 esse kit com dois. Aí vem esse, acho que é porta hashi também, né? As combuquinhas. R$18 as barquinhas, né, pra montar aqueles... Combos, ó, 245 uma barquinha dessa. Ó, gente, camarão, ó, desidratado, ó o tamanhozinho que fica. R$19,90. Tem esse licô também, eu acho que é tipo um peixe, é sardinha, ó, seco, tá vendo? R$59,50. Tem essas frutas desidratadas também, ó, umeboshi. E tem o umeshisho também, ó. R$33,80, R$18,50. A alguinha. R$13,50, ó. R$11,50. Eu e a Lu, a gente bota de vontade de fazer um japinha em casa. Um dia a gente ainda vai fazer. Você quer o que, amor? É maionese. Maionese japonesa, R$48. Várias bebidinhas gaseificadas aqui, ó. Vai ter sabor lichia, sabor uva, limão. R$20. A Lu tá com vontade dessa aqui, ó. É um chá com... Tem umas bolinhas aqui. Tá R$10,20. Ó, esse aqui de uva, que é da hora. É... Chá preto. Não, chá. Saborizado. Chá se tá passando, né, Vá? Um negócio de bolinha, meu. Tem biscoitinho da sorte aqui também, ó. R$5,20. A Vá tá falando que não é gostoso, não. Vocês já comeram? Madeleine. Madeleine, o que é isso? É tipo um bolinho. Opa! Expectativa, realidade. Nossa, gente, que diferença dos nossos bem casados, hein, que a gente fez. Olha isso. Olha, uma bonitinha, esse aqui é com goiabada. Aquele brownie que a gente gostava de comprar, ó. Tem bolo de uva.
21,50. Vinho de rolo, que a gente não comprou em Porto Seguro, acabou passando batido. 21,50 também. Nesse corredor aqui a gente tem diversos macarrões, ó, diferentes, né? De yakisoba. Estamos escolhendo algumas coisinhas aqui pra levar, ó. É, e aí a gente tá rachando o bico, porque a Vá tá falando, vocês vão levar isso aí, vai que vocês não gostam, né? Aí vocês vão ter que comer. Aí eu falei, gente, se qualquer coisa a Lu não gostar, quem vai ter que comer no caso sou eu, né? Na marra, né? Porque ela sempre fala, mano, eu não consigo. Mas a gente tá pensando de levar moti pra experimentar, a gente nunca comeu. Esses de feijão aqui eu já comi, ó, é gostoso, esse docinho de feijão. 15 e 10. Vá, você vai experimentar. Ó, massa de arroz, moti gome recheada com doce de feijão. Ah, o doce de feijão deve ser igual esse aqui, então o doce é gostoso. Agora, o doce é gostoso? Bom, eu já comi aquele ali. Passando aqui agora pela feirinha, gente, da Liberdade, ó. Comer um pastelzinho, então cheiro de pastel bom aqui, vocês precisam de ver. Tem várias coisas, ó, mercadoria, feira normal, né, alimentos. Estamos explorando, estamos procurando algum lugar pra gente comer. Pausa pra comer e hoje a gente vai dar uma chance pro Mac, porque a Vá ama, mas a gente... Vai provar o valor do Mac pra gente. Vamos ver como é que é. Vocês são time Mac ou time BK? Chegou aqui o nosso pedido, gente, ó, então, ó, as batatitas, a Vá pediu uma média, eu e a Lu a gente pediu o grande, os lanches aqui, depois eu mostro o meu pra vocês, mas elas pediram Big Mac, duplo quarteirão com queijo e duplo cheddar Mac Melt, esse é o meu, que é o maior. E aqui tá as bebidas, né, aqui não tem refil, a gente achou bem estranho, tem refil de refri só, e não tem o nosso chá que a gente ama, mas fazer o que? Vale a experiência, né? Aqui no Mac, ó, tem o cupomzinho, né, que se você cadastrar no site, aí você responde um questionáriozinho, pergunta de satisfação, essas coisas. Aí a gente achou que ia ganhar, tipo, alguma coisa, mas veio um cupomzinho, ó, que deu esses dois sorvetinhos aqui, ó. Até que é grandinho. É, ó, grandão sorvete. E bonito, viu? Estamos aqui na Igreja da Sé. Olha só que coisa mais linda. Os confessionários, olha só. Aqueles confessionários bem antigos. Nossa, que legal. Eu sempre via isso nas novelas. Ficava, nossa, que legal. Que já é a Praça da Sé, ó, bem grandona. Se a gente descer lá, dá acesso a 25 de março, descendo aqui, né? Foi uma vez que a gente veio. Aí onde que é o Marco Zero que você tá falando? Ah, onde aquele pessoal de vermelho tá? Ah. Marco Zero. É. Ali, gente, onde aquele pessoal de vermelho tá, é, deixa eu ver se consigo aproximar pra vocês. Tá vendo? Bem aqui no centro, ó. É o Marco Zero de São Paulo, onde a cidade começou, né, Vá? E foi se expandindo, até tomar a proporção que tá hoje. Vá, gigante. É cultura. Mas não tá pagando nada ela não, viu, gente, pra essa tour de São Paulo, né, Vá? E essa é a praça, ó, bem bonita, tem bastante prédio bonito por aqui também. Marco Zero, ó, de pertinho pra vocês, né, e mostra como que era o início de São Paulo, ó, 1934. E aqui mostra os estados, né? Acho que são as divisas, ó. Então, Minas Gerais, Goiás, tem também Mato Grosso, Paraná, e Santos, ó. Santos é a cidade, né? Rio aqui do lado também. It's a colorful night, got red eyes, but it's all blue. Those colorful eyes, they don't shine like they used to.
The city don't want us, babe. We won't survive this place. The city don't want us. The city don't want us. A gente tava, rodeou esse prédio bonito aqui, ó, achando que era um museu pra gente entrar e mostrar pra vocês, mas é o Palácio da Justiça. E agora tá nós aqui, andou pra nada, né, Vá? Fomos sapiados, mas muito bonito o prédio, viu, ó. A arquitetura muito linda. Ó, gente, aqui tem uma franquia de comida oriental, ó, Chains. E fica aqui, ó, bem na portinha já fica as comidas aqui, tá vendo, ó? Mostrando. Mas acho que essa é só a ilustração, né? É? É mesmo? É comida de verdade. Esse daí grandão, punho. Nossa. Olha lá, o pessoal. Ele quer da hora, não sei o que é corn. Pessoal entregando os pedidos aqui, tá vendo? Isso é legal. E aí, onde que a gente vai agora? A Lu achou uma We Coffee, que ela disse que é uma franquia que ela queria conhecer. É, e a gente vai lá pra conhecer. Every day, and I'm still so amazed by you. Gente, viemos aqui na We Coffee e tá com a filinha de espera. Então a gente vai fazer o pedido pra levar e aí a gente mostra depois pra vocês. Gente, agora a gente veio no Bubble Kill pra pegar uma bebidinha, que é um chá também, que é muito famoso. Que ele é um chá gelado com um chá preto com leite, né, amor? É isso? Eu. Faça só a combinação, aí tem o tamanho do copo. Aí, ó. Você pode escolher chá preto, chá verde, leite de grana. Vamos ver, escolhe o topping. Vamos ver o que a Lu vai escolher aqui. A gente vai pegar e depois a gente mostra pra vocês, tá? Me assusta? Ó, a Lu dando feedback do chá, gente. Ó. Gente, ó, fica com um gosto de leite aguado com chá mate. É um leite aguado. Isso. Leite aguado com chá, mas tem gosto de chá mate. É, no final tem o gostinho do chá. Isso. E quando a bolinha explode, aí dá o gostinho de blueberry. Que é bem docinha. E aí isso aí eu não gosto, não. É, buga um pouco a cabeça, porque é um pouco, né, você pensa que vai ser cremoso por causa do leite, mas é aguado, aí vem o gosto do chá, você fala, tô bebendo leite ou tô bebendo chá? Aí depois vem a bolinha que estoura, enfim. Mas, gente, é legal a experiência. Gente, vamos entrar nessa lojinha aqui, ó, só pra gente pegar aquele picolé, que também tá famosinho de melão, pra gente experimentar, ó, esse melona. Amor, pega vamos esse. Vamos pegar um desse mesmo? É, pega esse. Que é o mais tradicional. Vamos levar esse aqui pra provar, gente. R$8,50. Provar esse melona antes que derrete. A gente já tá no metrô, perdoem o barulho, mas se a gente esperar mais vai derreter. Vai, vá, dá sua primeira opinião. Mas é gostoso. É gostoso? É cremoso? É cremoso. Não é aguado, não. Eu gosto, assim, aguadinho, gostosinho, um pouquinho de... Mas é aguado ou é cremoso? É cremoso e aguado. É. Lembra bem a fruta. É, isso. E o gostinho com a mente primeiro é aquela bala lá. Bala de mente. Melão, bom. Aquela bala de melão da... Ah, sei qual que é. Gente, agora eu vou falar pra vocês, aquele chá vocês não compram, pelo menos na combinação que a gente fez. Não compre, porque não ficou gostoso. Porque a primeira experiência, assim, você toma pra falar diferente, mas não é gostoso. É, não é gostoso, é, mas é bem esquisito. Mas o menino aprendeu super bem, ó. É, isso aí. Sorvetinho aprovado, amor, também? Aprovado mesmo. E agora, Cunha, vai? Manda abraço. Ah, eu vou gostar, se vocês gostou, eu vou gostar também. Não, mas o povo quer ver a sua reação. Gostosinho, né? Gostoso. Né? Isso é bom. É gostoso. Gente, já chegamos em casa. Quer dizer, na casa da minha sogra. É, casa da sogra, casa da sua casa. E vamos experimentar junto com vocês esse negócio da We Coffee.
pra dar nosso feedback, né, também pra vocês. Tinha bastante coisa, gente. A gente, primeiro, não conseguiu entrar pra ter experiência lá sentado, porque já tava tarde, tava em horário de pico, a gente tinha andado bastante, né? E também a gente não tinha estômago pra provar mais coisas, porque a gente tinha acabado de almoçar. Mas a gente não podia perder a oportunidade de viver essa experiência e experimentar alguma coisa no coffee, né? É, eu não sei se deu pra vocês ver direito e eu não tinha percebido, mas é imitando um cachorro quente, assim, digamos, né? Isso. Então é um pãozinho recheado com óleo. E tinha chocolate, tinha de morango. Vamos ver se é gostoso isso aqui. Amor, parte assim, ó. É óleo por óleo. Na diagonal. Isso. Ó, gente. É uma massinha de pão recheadinha. Ah. Não é demais pra mim. É, não é ruim, mas também não é, nossa. É, não dá pra comer um inteiro. Tem que comer um pedacinho, porque é enjoativo. É um sobremesa. Você acha enjoativo? Eu não achei enjoativo, não. Eu não achei enjoativo. Não, pra comer mais, é. Você comeria um inteiro? Eu comeria metade. Não. Não é enjoativo. É que eu não tô ainda assim, 100% com chocolate, né? Ah, tá. Então, gente, ó. É uma massinha de pão mesmo, bem molinha. Lembra até... Porque é bem úmida, então lembra até um panetone, um chocotone, assim, sabe? Bem fofinho, bem molhadinho. E é de chocolate, assim, a massa, mas ela, a massa em si, ela não tem gosto de chocolate, né? Sem ter o sabor do panetone. É, sem ter o sabor de panetone, é só a textura. E esse creminho aqui, ele, pra mim, é um creme de confeiteiro de chocolate. Bem levinho, não é muito doce. Ele tem uma pegada, tipo, uma ganache, um chocolate meio amargo, assim, tá aqui? Acho que é isso. É. Mas é ok, gente. Vale a pena pra conhecer, ter uma experiência assim. Me copo, mas não, tipo assim. Ai, eu comeria outra vez. Tô com vontade de experimentar, entendeu? Eu acho que vale a pena. É grande. É. Achei o justo, assim, sabe? Mãe, de ok, muito bom ou top? Ok. Então tá ok. É isso aí, gente. Mas o chá vocês não compram, tá? Bom dia, gente! Galerinha, já estamos aqui batendo perna, amor. Lembra? É, hoje quinta-feira, nós vamos passar o dia de novo, né? Passar com o dia a... pra lavar, mas aqui a Maclude! Ela vai ter que aturar a gente nessas férias. E, gente, agora vou ter um momento de beleza. Vocês sabem, né? Que é a Vá que me salva, dando todo suporte nessa questão de cabelo, todas as dicas, toda a questão do cronograma. E você sabe que ela tem um salão, né? Então hoje eu vou usufruir da profissão dela. Ela vai fazer uma hidratação. E aí ela vai escolher o que ela vai fazer. Uma reconstrução. Cauterização. Uma cauterização. Hoje eu vou ter meu dia de beleza com ela e a gente vai mostrar tudo no detalhe pra vocês. Isso aí. Agora eu vou ficar no cotonete, igual o Robson Mizou sempre, por 40 minutinhos. Gente, olha isso aqui, parece um espelho. Nem se compara às hidratações que eu faço em casa. Olha isso. Socorro. Ela também deu uma parada, tirou um pedacinho das pontas que estavam mais sequinhas, ó. Mas, e também aparou a minha franja, ó. Deixou com mais movimento. Tá bem lindo. Olha isso, meu Deus do céu. Vai arrasa como sempre, viu?
Que a Vá atende aqui em São Miguel. Vou deixar o contato dela, o Insta dela aqui, pra vocês irem lá. Ela também faz personal hair, então... Vocês sabem, né, que essa parte cronograma capilar faz o cuidado do meu cabelo, é a Vá. Então, ela salvou meu cabelo e hoje, pessoalmente, ela deu o charme dela. Olha isso, meu Deus do céu, muito lindo, muito lindo, muito lindo. Então, vão lá no Instagram, entra em contato, que ela vai ajudar vocês, beleza? Nossa, lindo, lindo, lindo. Socorro! Momento especial aqui da visita, a gente veio muito querendo ver tudo que a Sofia tem, ó. A Vá ainda não tá na época de, né, lavar tudo e tudo mais. Vai ser já já. Mas tá aqui tudo e óbvio. Eu, Dinda, tia, coruja, com certeza quer bizonhar tudo. Olha isso daqui. Toda vez que o alemão é meu cunhado, pai da Sofia, vai no mercado, ele traz um desses. Pensa, pai coruja. Socorro, já tá com cheirinho de neném já. Ai, meu Deus. Bora curiar tudo. All knew her by her will to make it whatever she put her mind to. Late night hours up the hill, serving coffee to strangers, talking about revenue. She kept dreaming of a world big enough for everyone, but she knew it must rain before it grows. She kept dreaming of the day butterflies survived the wheel, even though she could knock down and never showed. Dear Lily, where'd you go? Where's your heart at? Why'd you fall back? Parte de regata é pousar no anelão. E eu vou lá pra praia da minha tia, de saltinho e de regata. Né, Vá? Ai, vou comprar um biquíni também depois, quando ela for. Uma blusinha UV, imagina, Vá. Ei, minha tia. Ai, meu Deus. Por mais que a gente quer que tipo, vai logo, mas que vai devagar, vai devagar. Esse aqui é vermelho, só pra dar uma avaliada. Né, tia? Gente, correria danada por aqui. Está todo mundo aqui, ó, no metrô. E agora a gente vai pro Padre Marcelo. A gente tava na Vá, só que foi boa corrida. A gente pegou maior trânsito pra vir pra cá. Mas bora lá, bora assistir essa missa linda que a gente tá doido pra conhecer. Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9-to-5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Estamos chegando aqui no santuário, ó. Foi um rolezinho pra chegar até aqui, demora um pouquinho, mas com certeza vai valer a pena. E foi bom que a gente chegou cedo, a missa começa às 20, agora é 19 horas, porque depois vai lotar, ó. É bom que a gente chegou cedo, que a gente consegue pegar lugar pra sentar. Gente, vim aqui no banheiro que eu tava mó apertado, a Lu e a Vá foi também. E aqui tem até lanchonete, ó, pra fazer um lanchinho, alguma coisa assim, ó. Cafeteria, hot dog, enfim, tem algumas coisinhas pra comer por aqui também. Aqui na frente do santuário, gente, tem umas barraquinhas, ó, que vende uns produtinhos também pra comprar. Então tem terço, escapulário, enfim, bastante coisa. A gente veio ver se acha uma figuinha pra abençoar pra Sofia, né, que tá aí no forninho. How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. Espírito, Espírito.